Ministra Negócio Estrangeiro na Cooperação, Hasoro Malu, o ministro Balun, Rússia Nova Zelândia, o de qualia com a baixa estabilidade na zona livre Rússia nuclear. Reunião entre governante Rússia Nação Ruane, Halau e Viena e Loron Ruanulu Resin Rua Fulan e Dané. E encontro ne discute com a assunto defesa, nomos com a mobilidade laboral. Temos a oportunidade de uma reunião bilateral com países amigos Sira, hoje a minha reunião bilateral com a Nova Zelândia, com o senhor ministro Phil Taifo, e bem, a que hoje para Timor, para participar da celebração 20 anos da restauração da independência, mas também moro aqui, nela Belabá. Então, a minha combina para a sua mão, falei, né, a minha colher com a cooperação a país ruané, lhe o comitimento a nesse país vizinho, né, bem, maca, e a região da DED, a tuluta a mutuc para desarmamento nuclear, né, o insano e tá rototo pela areba oeng, halo areba mundo ida no bem livre susi, susi armas nucleares, a moscúlia cona para a cooperação bilateral selo, canesan mobilidade, na mos cooperação comércio, né, a mim colia mos assuntos selo, canesan amizade no bem maga, ita ia entre Timor-Leste e Nova Zelândia. Não, a minha cara que a minha tem de estar na sua amizade para isso, a minha.